E aí, galera, beleza? Falando aqui é Cristiano, conforme simulado, episódio 18 de Fazendeiro de Sucesso. E se você já é no canal, já se inscreve, compartilha com seus amigos nas redes sociais, já deixa aquele like se gostar do meu vídeo e compartilha pra geral, beleza, pessoal? Hoje a gente vai comprar um novo terreno aqui, tá? A gente tem quanto terreno? Tem esse aqui, tem aquele lá de cima, terceiro, tá? A gente só tem quatro terrenos. A gente vai comprar aquele acolá, ó. Deixa eu passar pra lá, vou mostrar pra vocês, espera aí. Cadê... esse daqui que a gente vai comprar, tá? Ó, a gente já quer o tamanho do garoto. Vamos dar aqui umas voltas nele. Pra você ver como o bichinho é grande, tá, velho? Ó. Só pra você ver, ó. Vai, tipo, vai render demais aqui, tá? E também é perto da nossa fazenda. A gente também tá comprando uns terrenos que dá pra comprar, tá, galera? Depois a gente vai comprar um grandão que tem do lado do outro lado, mas ele é muito caro, tá? Hoje a gente vai comprar esse aqui, beleza? Então, galera, hoje a gente vai plantar aqui, mano. Espero que vocês curtam o vídeo aí. É, do novo terreno, tá? E vamos lá. Pegar ali a plantadeira pra gente poder plantar aqui. Mas primeiro eu vou comprar, né? Senão não dá muito certo. Ó, ele custa... deixa eu ver. Então ele custa por 25 mil, tá? Muito barato. Sim, barato. Assim, não é tão barato. A gente vai ficar... não sei quanto a gente vai ficar aqui, mas vai comer o nosso dinheiro que só. Mas bora lá, bora comprar que vai valer muito a pena. É nosso já, ó. Tá vendo aqui, ó. Agora eu tô com 5 terrenos aí, legal. É nosso, a gente ficou por 100 e pouco ainda, tá de boa, legal isso. Bora plantar aqui, mano, acho que dá pra plantar assim, né? Legal, deixa eu dar a volta aqui. Olha aqui, ó, aqui tem um lugarzinho, aqui tipo tem um, tipo, um local da grama, ó, legal. Dá pra gente trabalhar aqui depois com a grama, mas não agora. Vamos lá plantar. Terreno novo, show de bola. Opa, ia plantar grama, mano, aí não, plantar grama não, pera. Vamos ver o que o preço tá melhor. É... não... algodão paga muito, mas a gente não tem coisa de algodão. Soja... soja tá mais ou menos, soja paga bem. Eu acho que eu vou plantar soja, galera. É, depois ela pode aumentar o preço, tá? Então eu vou plantar soja. Deixa eu botar aqui. Soja de soja é boa, viu? Ela, tipo, ela cai, mas, tipo, ela fica um valor bom ainda. Mesmo ela caindo o preço. Mas bora lá. Baixar aqui a bichona. Bora lá, meu filho. Bora trabalhar. Que o terreno aqui é grandinho, hein? Mas você dá conta que você é top demais. Bora lá. Calma. Vamos ver se vai sair certinho mesmo. É, ó. Acho que tá tipo assim. Acho que sai certinho, né? Deixa eu ver aqui. É, tá indo certinho de boa, bem bonitinho. Aí sim, ó, novo terreno. Show de bola, mano, ó. Mano, esse terreno aqui vai render muito, velho. Será que vai dar, tipo, uma carroça e meia aqui, velho? É, a gente colher soja, galera. Se dá, vai lucrar demais, mano. Porque os terrenos que eu dou, é difícil ele dar duas carroças. Só dá uma, tá? Então nem, a carroça nem enche muito, pra você ter uma ideia, mano. Então fica muito puxado. Será que aquela pedra vai atrapalhar o trabalhador, velho, na outra volta? Eu espero que não, né? Espero que... eu acho que não. Ele sempre dá a volta pra trás, isso aí é legal. Se ele fosse dar a curva, aí já seria um problema, tá? Que ele ia atrapalhar ele, aí ele não ia conseguir trabalhar direito, galera. Mas, tá de bom tamanho aqui. Deixa eu ver aqui por dentro, trabalhar por dentro também, né? Porque tem que ver, trabalhar não, ver por dentro, porque é uma primeira pessoa, porque é muito difícil usar, tá, galera? Mas tô usando aqui com você, mano, ó. É muito realista mesmo. Olha só a visão. Show de bola, mano. Bora lá. Tá bonitinho aí? Tá bonitinho. Ó, show de bola, mano. Eu nunca mais dei aquela acelerada no vídeo, né? Eu vou dar hoje, tá, galera? Então, se prepara aí. O vídeo é pequenininho. A gente compra o terreno novo, a gente tá plantando aqui soja, tá? Só pra mostrar pra vocês aí o básico da gameplay de Farm Simulator, que é um jogo maravilhoso. É, galera, toma aqui, ó. Show de bola, mano. Eu quero que eu vou dar tipo uns cortes, tá? Porque tem que dar uns cortes aí, né? Pra ficar sussa, mano. Ó. Eu não sei dirigir não, mano. Pra sair perfeito é melhor botar trabalhador, galera. Eu acho, é a minha opinião. Porque... a pessoa mesmo não sai tudo errado, mano. Por enquanto ele faz aqui, vamos botar a colheita dele ali já pronta pra colher outro negócio aqui em cima. Que eu acho que o terreno já tá bom, vamos lá.
Fazendo aqui os trabalhos, né, mano? Tem que trabalhar, mano. Vamos lá. Acho que eu vou plantar tudo soja esse terreno aqui, tá? Tudo soja. Eu vou fazer muita coisa de soja então, tá? Só vou plantar só soja, porque fica plantando muito tipo de cultura aqui, atrapalha um pouco. Aí, tipo, hoje eu planto soja, a mãe já plantou outro negócio nos 5 terrenos, tá ligado? Aí assim vai, aí tipo, assim vai pra frente. Mas se for pra plantar em cada terreno, cada plantação, aí não rende muito, galera, tá? Bora lá. Ó. A plantadeira também é boladona. Eu queria comprar outra, mas você sabe, né? O dinheiro não dá. Essa bicha aqui, velho, é muito cara, galera. Mas de boa. Pra gente encerrar nosso vídeo, tá, galera? É, nosso vídeo de hoje foi esse daí. Espero que vocês tenham gostado, tá? A gente comprou um novo terreno, tá plantando soja aqui, terminando de plantar soja, quer dizer, tá muito legal, sojinha, vai render demais. Agora a gente tá com 5 terrenos na nossa fazenda, tá, galera? Então, se você é fã do Farm Simulator, já deixa aquele like, compartilha com seus amigos que é fã do Farm Simulator também, tá? E é isso aí, mano. Compartilha geral, beleza, pessoal? Deixa aquele like, porque se você deixa aquele like, o YouTube vai mandar meu vídeo pra você, tá? Se, tipo, você tá gostando do meu vídeo, então vai mandar pra você, tá, galera?
Mas, mano, compartilha também, tá? Vai estar ajudando demais. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Até a próxima e fique com Deus, galera. Olha só que top. Tchau, tchau, galera. Fui.